Pedido ne apresenta Rússia deputado Fretlin Antoninho Bianco e a plenária semana ne. Deputado Bianco afirma, estudante iragnepe kos e a dililaran, ha soro dificuldade ba aihan, inclui osan atuselo kos, liu iragnepe Rússia município Covalima no Raioa. Estudante nebe iha dili, depois de itadehan confinamento 5-7 dias, ou lockdown ne, Karik sir lahetan aihan rumah karik buka tenta turezol. Além de ne, deputado PLP Abel Pires continua exige governo atu halo intervenção konaba fos ba município sira, liu, Covalima tamba povo bara kahu halerik ba aihan. Telefone be mak representa duni ita ne be mak bolu malu distinto no distinta deputado. Em primeiro, segundo, eu preocupo até mesmo com a condição em Covalima, ou seja, com a tona, ou em auto, ou tanto, tamba, vê-se com a fulanha, a população ainda começa menos a errar. Lá o state posto, fato meia, senhor ministro, mas posto selo, fato lulik, mas menos a errar, forrem, hanesan, desumalai, parte forronemos, menos a. Então, tem que ir a intervenção, hanesan. Nacional, intervenção nacional, a bela é uma intervenção cada ministério. Nebe makla coordenado, então, a hanto, né, a saco, a tosida, a tosrua, a ne, diak, mas vê se na tona. A orbeira, a oasor, rasik, senhora vice-primeira ministra, a senhora vice-hato, katak, se prepara uma intervenção saco, rihun rua. Então, né, bem, mas bem, como o volume de bote precisa de apoio, se, pelo menos equipamento, se IGE para a tubertula, já não é bom, né, tem que falar o senhor ministro. De Lilara, né, está bem, falamos, armazém CLN, já é bem, está bem, está bem. Mas é forro, né? Sussar. Antes de governo falar uma intervenção forte em mercado, liu e município Covalima, Bobonaro, na região administrativa especial Oikusi, Ambeno. Fátima Pereira, Elugaio, GMN.